such smell, a delicious smell. She realized that the gingerbread was brand. Histórias contadas em inglês e libras. A língua dos sinais estimula o aprendizado das crianças. O método foi implantado nesta escola, a EMEB Glória da Silva Genovese, na Vila Cristo, dentro do programa Escola Inovadora. São 350 crianças do ensino fundamental, do primeiro ao quinto ano, que participam das aulas. Para a professora de inglês, o quanto antes a criança tiver contato com o inglês e a Libras, melhor, pois vai ajudar no desenvolvimento cognitivo de cada uma delas. Em inglês a gente usa muito gestos, expressão corporal, facial. Aí o que eu pensei? Eu falei, bom, já que nós temos um aluno surdo e a intérprete faz a utilização da Libras, o porquê não, então, eu também fazer um pouco da utilização dessa Libras durante as minhas contações e durante as músicas. E aí nós começamos. A diretora da EMEB explica que a inclusão de um aluno surdo na escola despertou ainda mais a ideia de realizar as atividades envolvendo a língua de sinais com o inglês. Nós temos um aluno que é surdo e esse trabalho todo só agrega, né, na escola. Além do trabalho maravilhoso que é desenvolvido pela professora Ana Paula, isso surgiu desta demanda de comunicação entre a professora com a criança e entre a criança com os colegas também. Então, quando existe uma contação de histórias e se acrescenta Libras, essa comunicação para essa criança só acrescenta. E os colegas também se interessam em participar, todos têm aprendido Libras e conseguem se comunicar com ele. A coordenadora do Núcleo de Inglês da Rede Municipal de Ensino destaca que outras escolas de Jundiaí contam com intérpretes e que as unidades estão preparadas para a inclusão de crianças surdas. A nossa rede, ela está toda estruturada para receber essas crianças e que para as escolas trabalhem com essas crianças, mas de uma maneira realmente inclusiva. Quando a escola vê a necessidade, né, que dá as necessidades e as adaptações que precisam ser feitas para atender essas crianças da melhor forma, é isso que acontece.